Eu sou Kleber Caramelo, Campeonato Paulista 2014 FBB, Revista Muscular Development Brasil. E agora eu vou falar pra vocês, vou ganhar milhares de likes. Roberta Zúñiga, essa loira super prestigiada na internet, me deu a honra, o prazer de entrevistar você. Roberta, fala uma coisa pra mim, olha só. Eu venho acompanhando que você vinha competindo, competindo, bonita pra caramba, um shape. Ganhou o quê? Qual competição? Ó, então, primeiro lugar mesmo foi só no Treehouse, né? Quando foi isso? Foi em agosto do ano passado. Tá. Desde então eu só competi dois campeonatos que eu não classifiquei, que eu tava muito seca fora do padrão da categoria. Deixa eu te perguntar um negócio, Roberta. Aí como você não compete mais depois de agosto, competiu, eu sei que você subiu no palco, mas não classificou. Você vai voltar a competir ou vai entrar naquele esquema, Eva Andressa? Vem pertinho de mim. Agora eu sou uma musa, eu não preciso mais competir, eu só faço presenças VIPs. É esse o esquema agora? Não. Tô em preparação agora pro Mr. Rio, final desse mês. Aí pretendo estar no shape, tentar me encaixar na categoria como eles querem. Tô tentando secar um pouco menos do que eu tenho de costume secar, né? Quem tá te treinando? Tem algum preparador ou fala assim, não, eu mesmo me treino. Tem alguém fazendo a preparação pra você? Tem sim, o Gustavo Pascoalotto. Ele é bem conhecido no meio, muito bom. Da onde ele é? Daqui de São Paulo. Consultoria online, hein, galera? Opa, consultoria online. Oh, isso é legal, cara. Você vê, o cara não precisa nem estar junto pra fazer a consultoria. O corpão tá em dia. Vejo que você tá viajando pra caramba. Ontem você tava em Brasília. No evento da Juliana Calil. Juliana Calil tá aqui. Tá aqui, ó. Juliana Calil, minha patroa. Como é que consegue, Roberta, conciliar dieta e treino com esse sobe e desce de avião? Conta. É bem complicado, né? Mas assim, a gente tenta, sempre que o contratante já entra em contato comigo, eu já falo como é que é minha alimentação, como é que é minha rotina. A gente até encaixar um pouco, né? Algumas coisas eu levo, suplementação toda, uma malha só de suplemento, né? E agora a alimentação, a gente sempre tenta conversar com o chefe da cozinha e vai dando um jeitinho, né? Porque não tem como deixar de lado a dieta. Ainda mais pra quem vive. Todo mundo quer tirar uma foto com essa mulher. Quero que você... Vem junto de novo. Agora não vai mais embora, não. Olha só. Quero que você me fale como é que tá a sua relação e quem são os seus patrocinadores. Academia. Eu vejo você com algumas fotos na X-Gym, lá na Academia do Rogério. Eu sei que você tá fechado com uma marca de suplemento. Quero que você cite e fale como é que tá a sua relação com todos os seus parceiros comerciais. Então, atualmente, a marca de suplemento é a Integral Médica, né? É a academia do X-Gym, que é uma das melhores academias do Rio de Janeiro. A melhor, na verdade. Tanto de profissionais quanto de equipamentos. E tem a Ciclone Cup Brasil, né? Sei. Que é lá de Brasília até, Ciclone Cup Brasil. É, Ciclone Cup, lá do Bruno. É. Isso. Tem a G7 Nutrição Esportiva, que é um site de revendas online de suplementos. E tem a Hipkini e a Santa Fé, que são duas marcas de roupa fitness. Caramba, meu! É marca demais! Fala pro pessoal que tá assistindo a gente. Aonde, quem não sabe que você tá na rede social, que acho que todo mundo sabe, aonde o pessoal vai te encontrar? Endereço de Facebook e o endereço seu de Instagram. Facebook é só Roberta Zúñiga e o Instagram é Roberta R. Zúñiga. Espero vocês lá no meu... Espero vocês lá no meu Facebook e no meu Instagram, hein? Eu quero o seguinte, que vocês me curtam também, viu? Arroba Caramelo Personal, Caramelo com C2Ls, ela vai me dar uns likes lá também. Eu sou Kleber Caramelo, Campeonato Paulista 2014 e FBB, Muscular Development Brasil, Roberta Zúñiga, musa da internet, diz que vai competir, eu não sei não. Essa galera quando começa a aparecer demais, esquece campeonato e só quer tirar foto. Beijo pra todo mundo.